京都。Guarda dei tre insieme in Cristiano mandou R$50. Que isso? Tá, pagou. Obrigado, Cristiano. Deus abençoe, mano. Bravo demais, velho. Lançando uma flechinha na área ainda, velho. Acertou. Ele é o pé daqui. Cagão. Postinho que nada, escola. Pode confiar que escola tem. A gente ali para ali, ó. Saber do outro cara, velho. E aí, Matheus Pereira? Soltei nada, Matheus. Tô indeciso. Tô indeciso se eu faço ou não. Tá ligado? Tipo, porque... eu não sei se eu vou acostumar no celular, tipo, de volta. Ah, pode acostumar. Acostumar, né? Tomei da bala. Fala. O iPad é bom pra criar conteúdo, tipo, melhor pra criar conteúdo do que...
Só pra fazer a maldade. Querendo sair. Cuidado, pode ter gente na casa ali ainda. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Ainda bem que você era bom, viu, cara? Nossa,
Dois times, dos dois eu tomo lá de fora. Onde eu ficar, eu tomo bala. Só tem essa casinha pra ficar, mas eu vou arrisco tomar HI. Assim, por enquanto, tamo igualzinho. Ai, tô na merda. A player, o cara tava lá em cima. Nossa, 33, tá bom? 33 killzinha. Tá lá, deixa o likezão aí pra nós. Quem for novo, não esquece de seguir. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call a covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the top of the sailing. They can all try, but you can't.